Não, e hoje Battery overheating a gente vai app. fazer a Your montanha. battery is overheating. Please turn off Sem your falar nada. smartphone. Device performance is limited. Bora lá, né? Vocês são burros. Véi, bane esse carro. Tira a rosa. Ele é mó chato. Oxe, tá ferrando o jogo. Não sei ganhar. Só se com o rosa e o Lulu saiu. Mais fácil pra mim pro Francois jogar. É pra isso. O vídeo só vai ser 4 minutos, eu acho, né? Por causa que os impostores são muitos pro players. Certeza que é a minha missão. Quantos minutos de vídeo já tem? 19? Achei. Ninguém tá desconfiando, eu isso que é o bom. E eu tô desconfiando do vermelho. Ninguém foi ajeitado no empate. E o preto viu, galera, já era. Já era, tchau. Tchau, tchau. Roxo. Tchau, galera. Mas vocês me animarem. Tchau, galera. Azul falou que eu me provoquei. Se não sou eu, confia. Confia, não sou eu. Vem tornar esquerda. Já era pra mim, Duarte. Por do Duarte. Todo mundo votou em mim, já era. Quer ver? Quer ver? Mas eu vou fazer um vídeo de Among Us. Não fala nada. Já era pra mim. Merda. Gabriel, ele me baixou. É mim você bater aqui, gênio. Galera. Todo mundo morreu. Já perdeu, já era. Ah, não, se eliminar um errado aí nós ganhamos. Azul, o vermelho já tá acusando o azul. Não, o Duarte já tá acusando o vermelho. Já era, galera. Esse é o vídeo, se você gostou disso, não. Ai, bora mandar uma resposta, uma pergunta aí. Então, galera, esse é o vídeo, perdemos. É você, vermelho, vermelho. Tchau, galera.
Foi bom ter vocês. Tchau, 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 tchau. Tchau, galera. Tchau, Pepe. Era um impostor, tchau, né? Tchau. Derrota.